pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos aqui ao canal para mais um vídeo, um tema. É sempre um grande prazer estar aqui. Se você gostar da proposta do canal, já vai se inscrevendo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Vamos embora com o nosso tema de hoje? Vamos embora! Qual o tema, Liz? Então, previsões para o ano de 2023 no profissional, né? Na carreira de Demete Özdemir. Vamos lá? Vamos embora. Demete Özdemir. Como é que está na carreira? Vamos saber agora previsões para o ano de 2022. O que pode estar por vir na carreira de Demete Özdemir? Caindo. O tarô das menininhas é um tarô grande, né? Para manusear. Mas a gente chega lá. Previsões de 2023 para o profissional de Demete Özdemir. Vamos lá, vamos embora, né? Que vem para Demete? Aprisionamento. Putz, resolvi fazer isso. Essa previsão profissional, porque a gente viu na previsão semanal dela. Ai, uma chateação com esse negócio de trabalho, né? Olha só, gente. Ela começa o ano de 2023 se sentindo aprisionada, tolhida, cortada, podada, tá? A carta do aprisionamento, a carta do intelecto dela, que é a maneira dela criar, tá? Há um enforcado que fala das coisas presas, amarradas, e a carta do risco. Então, assim, aqui me fala dela percebendo que ela está sendo. Que ela está aprisionada a situações. Olha lá, a carta do diabo fala de aborrecimentos com o rei de espadas. Gente, será um ano difícil para Demete Özdemir. Uau, a carta do louco. Peraí. Vamos ver o que vem aqui. E a carta do idealismo. Gente, olha. É o que eu sempre falei. A carta da roda da fortuna. Mudanças na carreira de Demete Özdemir. O que que eu posso entender aqui desse jogo, gente? Muito provavelmente a Demete vai ter algumas oportunidades, algumas chances na carreira dela no ano de 2023, diferente do que ela já fez até aqui. E ela vai ter muitos aborrecimentos com uma pessoa que eu acredito que seja o marido dela por conta de alguns caminhos que ela quer tomar na carreira, tá? Aqui me diz que ela vai se sentir um pouco aprisionada, mas ela não vai ceder a isso, não, tá? Ela vai observar isso, vai se sentir e vai, olha, o louco é partir, o louco fala da exploração, dela querer, o ideal dela é seguir novos caminhos, é fazer coisas diferentes. Ela gosta de desafios na carreira. Ela gosta de fazer personagens diferentes, que tirem ela da zona de conforto, sabe? E ela vai buscar essas mudanças na carreira. Ela não quer uma carreira estática, uma carreira presa na Turquia, uma carreira só de um tipo de personagem. Ela quer variar, ela quer ousar, tá? Então, eu vejo ela como é que eu digo? Buscando esses caminhos, apesar de, né, dela se sentir um pouco tolhida em algumas pessoas, tolhindo um pouco ela, mas ela não vai se dar por vencida, não, tá? Ela vai. É aquilo que a gente já viu. A Demete é uma pessoa determinada. Quando ela enfia uma coisa na cabeça, ninguém segura. Ela pode até considerar, ela pode até tentar dialogar, mas ela não cede aos desejos dela, não, tá? Então vejo aqui ela buscando esses novos desafios. Ela gosta de desafios, ela vai buscar novas oportunidades, personagens e trabalhos, né, diferentes que ousem aí coisas que ela nunca fez, tá? Bom, vamos lá, vamos ver aqui o que que esse tarot fala sobre a questão. Vou buscar também a opinião aqui do baralho cigano, tá? Deixa eu buscar o baralho cigano. Cadê, gente? Ô, mulher, tu é doida, mulher. Não sabe usar o baralho cigano, nem o baralho. Vou pegar esse exemplo pequeno que tá aqui mais à minha mão. Ele não é muito. Aqui tem dois baralhos ciganos, tá? Juntos.
tá? Então vocês podem ver cartas repetidas, mas é assim mesmo, eu utilizo para serem repetidas mesmo caso haja necessidade. Vamos ver, né? O que o baralho cigano nos fala sobre o ano de 2022, 23 para o. Eu falei 22, gente? Se eu falei 22, vocês me perdoem. O ano de 2023 para a área profissional de Demétrios e Demir. Vamos ver o que vem. A carta do espaço, muita parceria nova. Olha lá, viu? Ó, muito convite e uma carta da justiça no meio. Olha. Olha, gente, olha só. Como é que eu posso dizer? Muito convite para trabalho, mas ela assim, as pessoas alguma coisa querendo prender ela, fechar ela aqui, ó, não deixar ela se expor muito. A carta do mundo, o Jardim fala dessa questão da exposição da mídia, instabilidades no trabalho. Olha lá, a carta do novo, igualzinho a carta do louco, né? Então, gente, olha só, caminhos abertos para Demir. Apesar, o que que eu posso dizer para vocês, né, de energia central para Demete no próximo ano sobre profissão dela? Ela não vai se dar por vencida, tá? Ela vai fazer de tudo para tirar os empecilhos do caminho dela, caminhos abertos. Ela quer fazer as escolhas dela, ela tem os objetivos dela, que fala de uma renovação, ela sabe o que ela quer. Ela sabe onde ela quer chegar, não tem nada nem ninguém que vai impedir ela de caminhar, tá? Então, ela passa uns momentos difíceis por conta de pessoas e situações que querem atrapalhar e prender o pezinho dela, mas ela não vai se dar por vencida, não, tá? Os caminhos dela estão abertos, experimentando novas coisas aí, exatamente muito parecido com o que a gente viu no tarô, tá bom? Então é isso, previsões boas, caminhos abertos, Demete é determinada. Não tem ninguém que vai segurar o pé de Demet. É melhor a pessoa aceitar que dói menos. Não é não? É isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijos. Tchau, tchau, gente.